Bora lá, mãe? Bora lá. Nossa, tem muita criança. Galera, estamos aqui no parque que nós tínhamos falado que ia já. Só que nós passamos no museuzinho, né? Tem que ver os bilhetes lá, né? Vamos lá ver se tem que comprar bilhete. Eu acho que o bilhete não é pra... É só pra entrar no museu que tem lá na frente. Eu acho que pra ir andar normalmente não precisa de museu não, só andar no parque. Eu não sei. Cuidado, cuidado. Karina, sai. Esse cara não decide, mano. Ele já estacionou lá, de lá, né? Pode, a placa tá escrito pra aqui, a seta, ó. É um parque bem grande, galera. Vou mostrar pra vocês aqui o tamanhozão que é. Tá vendo? Tem aqui museu, tá vendo? Eu acho pra ver os museus que tem que... Ai, cuidado. E dá pra andar a pé, nós vamos andar a pé pra conhecer tudo. Vamos ver lá se tem bilhete. Pronto, atravessamos aqui. Ó, ela disse que tem que seguir o percurso azul aqui, ó. Eu vou seguir aqui, ó. Tá pro bar. Vamos trocar. Vamos pegar e seguir o amarelo aqui pra lá. O que tem aqui? Ah, aqui tem isso aí, ó. Natureza. Sério? Vambora. Se prepare. Se prepare pra andar. Não, lá na frente tem veado, tem gado, tem um monte mas de bicho. E esses bichos correm atrás tem da os museus lá ainda que a gente vai passar pra ver. Foi 5 euros por pessoa, galera. Mas esses bichos correm atrás da gente? Ah, se correr atrás da gente, não é corre deles, vem. Entendeu? Vai, vamos continuar. Não acredito. O que tem que pagar pra andar na natureza? Porque a natureza é deles, né? Isso é coisa tapada da Mafra. Você é tapada de Mafra aqui. Ah, a Karina ficou agarrada lá. Prepara tuas costas. Prepara minhas costas o quê? Prepara as costas da vovó aí, vovó. Poxa, por isso que eu trouxe a vovó pra carregar, carinho. Melhor você preparar as costas pra Karina, Natália, prepara dela pra mim. Outra placa, galera. Não, mãe, é que nós compramos o percurso azul. Aí nós segue a placa e vê os percursos azul. Não, não é por aqui não, tá? É por aqui. Sabia? Bora. Aqui depois nós sobe aqui, aí tem a placa saída aqui, tá vendo? Nós tem que ir pra lá, entendeu? Entendeu, mãe? Eu. Oxi. Samambaia, tanta samambaia lá no Brasil, por que isso? Daqui a pouco nós vamos começar a já ver os bichos, galera. Tem aqui muito bicho. Samambaia é muito bom. Onça. Tem onça aí, ó. Onça tem. Vira onça. Aqui uma onça aqui. Luizinha Marruá. Minha mãe nem sabe o que é Marruá, sabe? Eu sei. É o quê? É lá a novela lá. Ah, você tá assistindo? Não, Marruá é porque é selvagem. Sim, patronal, já vi. Não sabia, tô assistindo. Ui. Ó, nós podíamos cercar aquele morro que tem lá perto de casa, aquele mato lá, e cobrar dos outros pra ir andar lá, né? O que vocês acham? Não, mas é sério. O que, que a gente vai ver aqui? Vamos ver o mato. Não, eu não acredito não, Natália. Não acredito no quê? Você gastou 20 euros pra nós... Vê mata. Não, lá tem bicho e tem os museus lá ainda que nós vamos ver, oxi. Era só nós andar lá naquele mato seu lá, do velho saco lá. E também por isso que eu pensei, né? Cercar aquele mato lá e cobrar as pessoas ainda. Aí nós vamos melhor a casa, fala que é a casa do velho saco, o museu, né? Lá na Lagoa Azul, por exemplo. Lagoa Azul. Ah, lá é bom. Então. Não, mas aqui tem muitas coisas. Ó, tem um rio aqui embaixo, tá vendo? Olha pra frente, tem. O que, Natália? Karina, cuidado, Karina. Olha ali o viado ali no meio ali, galera. Olha ali, mãe. Olha lá, eles andam solto com nós, olha lá, galera. Não sei se vocês conseguem ver, eu vou tentar dar um zoom com o telemóvel. Com a câmera, tá aqui, ó. Viu, mãe? Ah, vem cá, viado, vem. Olá. Ali, ó. Tá lá. Tá ali no meio ali, ó. Olha lá ele olhando pra nós. Levanta ela. Vai, ela, abra, ela não tá vendo aqui. Não, tá aventada aqui, tá vendo. É um bico assim? Olha lá, mexeu a cabecinha. Assim. Ela que chifrou. Lá embaixo. Ela já viu, tá fazendo hora com nós. Vambora. Conheço minha filha. Ah, ela viu agora. Desmereceram você aqui, tá? Minha mãe e a Natália ficou falando que é 20 euros. Paguei caro pra ver você. Eu com a minha arma aqui agora. Tinha carne. Eu quero caçar. Oh, mas quando ela falou 20 euros, eu falo, mas eu posso caçar também aí? Carinha, passa mais pra cá. Você falou? Não. Ei, pai, eu quero caçar. Pai, eu é, que pior só... é que tiver urso, diz que urso come a gente vivo. Come mesmo? É, mas, ele não mata a gente não. Mas diz que ele não come carne de segunda não, urso, né? Pai,
ver, não. Toma, pra você se proteger. Não, você protege eu nós. Eu acho que quando eu começava a comer, eu tava por 3, 4 dias. Mãe, toma. Isso? Mãe, você é uma aventureira. Eu sou do café da manhã. Mas você é uma aventureira. Passou, passou. Pequenininho, porquinho, pequenininho. Calma, calma, calma. Galera, um porquinho pequenininho. Tá vendo? Aqui tem animais. Pô, passou ali. Olha lá. Correu. Nossa, vazou. Mas nós ainda vamos ver mais. É. Vê esse tamanhozinho assim. Parece aqueles mini porquinho. Só que é do mato, é javali. É um javalizinho. Viu? Ai, vocês subestimaram. A aventura tá começando a ficar louca, isso galera. É assim, né? Você ei, começa a ver bicho assim. Ei, agora a gente vai ver esse bicho. Sim, tem pica-pau, tem um monte de bicho. Vai ver agora o pica-pau. Vamos ver, vamos. Pica-pau amarelo. Pica-pau amarelo. Galera, não sei se vocês vão conseguir ver, mas tem um javali aqui. E tem um pequenininho andando por aqui. Eu vou tentar dar um zoom na câmera, mas eu não sei grandão, se vocês vão pegar bem. Aqui. Tem dois grandão lá. Olha lá os pequenininhos. Eu vi. Não, eles vão dar a volta, depois nós passa lá na estrada, nós pega eu eles. Grandão. Olha lá o pequenininho. É, mãe e filha. Olha lá, ele fazendo carinho. Olha lá, carinho, parece a mamãe quando pega você. Eu tenho um pai e a mãe. Tem um pai e a mãe, igual você. Então, bora, continua a aventura. Bora. E a aventura continua. Carne de porco é bom, é. Carne de porco preta, é. Essa carne é boa, essa carne. Mas, tá, imagina um leitãozinho desse grelhado. Que cabe na bolsa um nem. Vamos pegar. Eu devia trazer. Não, vou pegar o grandão, grande. Não quero o pequenininho, não. Pequenininho não. Pegar eu o grandão. Eu trago a bolsa grande. Pai. Saindo com um porco desse aqui. A mulher, que é isso, senhor? Eu falava, ah, minha senhora, pra valer o passeio, né? Eu paguei 20 euros pra isso. No mínimo um porco, né? Oxi. E não vem, não, com a estufa, minha mãe. É. Oxi. É um casinho, amigo. Acho que é banheiro, né? Os porcos. Galera, só se liga nisso aqui. Sabe o que é isso aqui? Rolha, meu. Olha só. Que da hora, né, velho? Isso aqui que eles fazem as rolhas dos vinhos. Eles tiram aqui essa casca grandona. Só que aqui não tá. Olha só a grossura. Tá vendo? Aí eles tiram assim da metade da árvore, corta, depois fazem as rolhas. E cortiça. Eles falam aqui, ó. Ó, aqui, dá pra você ver que é. Top, né? As mulheres foram na frente. Já vazaram, mano. Ó, espera aí, cambada. Atão. Olha isso, galera. Espera aí. Oh. Falou o quê? Seu filho tá vindo aí, cara. Tava mostrando a cortiça, galera, lá, olha. Esse carro anda aí. É. Tava mostrando a cortiça, galera. Ó, aqui tem até uma cortada, galera. Olha aqui. Ó, pra vocês verem. É um pedaço de cortiça, ó. A árvore, a madeira, a casca dela toda que forma a rolha. Né, mãe? É. Aqui, galera. Um rio. Tô ouvindo cavalo, ó o cavalo, ó. Ali. O senhor na charrete. Tá seco. Minha placa. Acho que é por aqui, é. Percurso pedestre. Por aqui. Bora. Olha o cavalinho. Vai pra... Vai pra... Cheira mal. Cheira é por aqui, né? É. Bora. Aqui acho que tem cavalos. Ó, estamos chegando no museu. Parece aquela fazenda lá do Pantanal. Né, meu Deus? Meu dente tá banando? Tá banando. Esse tá banando já há um bom tempo já. É por isso que tá fazendo um ventinho na avó, porque o dente tá banando. Aqui tem um museu. Parece aquela fazenda do Pantanal, não parece, Antônio? Nossa, gira aqui, pá. Gostei. É. Ó, tem museu, tá vendo? Vocês ficam falando dos ventinhos. Já falei. Sim. Olha aí. Ah, olha que da hora, velho. Puxa, então, eu tenho medo de entrar aqui. Eu pensei que eu sou peça. Olha aqui, onde nós entramos aqui. Ah, não. Isso tudo pertence ao Palácio de Mafra. Carinha, tira o pau daí. Não encosta. Atão. Au, deixa eu te falar uma coisa. Diga. Ó, mãe, vigia ela, tá? Sim, ah, tem aqui botão que você pode apertar e eles vão explicar. Aqui é a nossa casa. A gente dá essa volta, ó.
Nossa, esse é da hora, né? Isso aí é os Mercedes hoje em dia. Olha isso aí. Olha isso, Karina. Não, não abre não, mulher. Segura o pau. Olha isso aqui. Esse é conversível, né? Não, acho que não. Acho que não, mãe. Acho que é melhor não subir, né? Não sabe? Não sei. Será? Tira a foto nossa. Já tô tirei no vídeo aqui, ó. Senta aqui, Karina. Virada aqui, filha. Lá tá bom? Pronto. Pronto. Não, aqui na frente não. Aqui na frente não dá pra ir, não. Você não vai conseguir subir ali. Pronto. Isso. Já tá a foto. Pronto. Bora. Só apertar print, galera. Posso subir? Não pode. Tem isso ali. Então para aqui, esse cara. Então tira o cabelo igual. Não pode. Vai. Acho que tem outra entrada, né? Isso é muito pequenininho. Tem mais ali, ó. Tem outra entrada aqui, por ali. Não. Não, não pode não. Tem mais entrada pra lá. Da hora, né? Aqui dentro não dá pra entrar não, galera. Mas olha que bonito. Grandão, né? Tem tipo uma área grandona. Não tá dando pra entrar. Aqui fica esse tuk-tuk também, que você pode comprar bilhete pra eles pra andar. Mas, mano, pra andar aqui pra ver... Esse só mata, não tem poucos bichos. Ainda andar nisso aqui não vale muito a pena, não. Eu ando de carro pela rua aí, mesma coisa. Ah, dá pra entrar. Não, a porta tá fechada aqui. Oi. Ali tem alguma coisa. Ah, museu das carruagens. Tem alguma coisa aqui, ó. Bom, calma aí, papai vai ver aqui o museu aqui, filha. Pode pegar um bocadinho no pescoço? Pegar você no pescoço? Papai já pega. Quando nós for ali na trilha ali, o papai já pega. Por quê? Porque sim. Ah, tem banheiro aqui. WC. Não tem nada. Ah, tá fechado isso aí, né? Museu das Carruagens é onde nós fomos. Ali acesso exclusivo a funcionários. Bora. Aonde? Tá tudo fechado, lá tá fechado as coisas. Aonde você vai me pegar? Já vou pegar, filha. Quando nós for no caminho, o papai já pega, tá bem? Ok, isso vai sobrar. Sobrar pra mim. Minha babó não quer te carregar no pescoço, não? Tá bem. É. Ó, tem uma fonte ali. Um museuzinho. Tá, tá tudo fechado. Tem uma coisa dentro? Tem. Tem o quê? Móveis. Deixa eu ver. Nossa, móveis antigos, né? Posso ver? Pode levantar. Olha lá, galera, antigo, né? Mas tá tudo fechado. Viu? Ah, já vi. Viu? Pau. Ah, assim não tem graça, né? A gente deixa nós ver tudo, né? Era pra estar aberto? Já não gostei disso não, galera. Você não gostou mesmo, não. Tudo fechado? Até os... Só lá, o primeiro museu das carruagens tá aberto. E não tem isso de horário. Aí quando alguém fala, ah, mas é o horário, Carlos. Depois não tem isso de horário. Nós pagamos pra entrar agora, eles deixam entrar. Ô, Natália. Natália. Acho que não dá pra nós fazer o percurso por aqui, não. Por cima. Ou tanto faz, né? Não, não dá, não. Vai, por aqui mesmo. Seguir a Natália. Olha os comboizinhos. Mas esses acho que eram os antigos, né? Agora estou usando mais uns elétricos, parece que eu vi lá descarregando. É mais moderno. Vamos ver se lá na frente a gente vê mais porco lá, mais alguma coisa. Galera, estamos chegando aqui, mais umas casinhas aqui. Nós já passamos por umas ali, mas não tinha nada, tá tudo fechado. Por umas outras. Aqui, será que tá aberto, mãe? Também tá fechado, é tudo fechado. Será que pode... Ah, acho que isso pode abrir, não? Ah, tem lenha aqui, não sei. Ó, ah, tem lenha. Ah, não, só tem lenha, só não tem nada, não. Só tem lenha. É, não tem muita coisa legal, galera.
Tem ali, parece que é um forno, né? Uma coisa assim. Tá vendo? Não é, mãe? Eu não vou mais, não. Que é o quê? Eu vou me... Nossa, isso é o quê? Isso é um forno ou um poço d'água? Tá seco? Deixa de guardar as coisas, tipo um celeiro, né? Não sei. Deixa eu ver aqui a placa. É forno, né? Forno de cal. Ô, Natália, aqui é um forno de cal. Lembra aquele que nós vimos lá no meio da rua chamar forno de cal? Sim. O quê? É por aqui, Natália. Tem que passar agora e dar a volta e virar por lá. Vamos, não subir, vamos aqui. Pra aqui não, né? Vamos subir, aí faz a volta lá e depois passa por aqui de novo. Eu acho que sim, né? É, Natália. Entendeu? Mas é lá que tem os bichos lá na ponta, eu acredito. Entendeu? Vai, eu vou carregar ela mais um pouco nas costas. Vamos lá. Não, deixa ela andar um pouquinho agora, pra ela cansar, você carrega. Sim. Como a Natália carregou esse tantão, né, Karine? É pra aqui. Tem que depois subir, tá aqui a placa aqui, ó. O nosso percurso é aqui, ó. Dá um pouquinho d'água, ela não tá pra descansar. Dá um pouquinho d'água. E pronto. Bora. Vale a pena muito não, né, mãe? Vale muito a pena aqui não, galera. É assim, quem gosta só de caminhar. Mas, mano, caminhar pra não ver nada também e pagar 5 euros não vale a pena. Eu sou sincera, Leon, não, nós não. Tava lá de graça, era melhor. Pode caminhar. É, nós fomos aí. Vocês viram os vídeos pra trás aí lá que tinha os negócios. Ah, mas nós já pagamos 20 euros. Vamos manter lá pra ver os bichos lá na frente, ué? Mas o bicho tá lá aqui, cara, tipo, não foi. Não, foi lá na frente. Acho que foi, eu, né? Eu tô vendo um animal. Cadê? Ali. Não, esse é folha. É folha. Tem nenhum passarinho ali. Pousada. Mais nada. Bora. Isso aí é os bichos que podem ser encontrados. Até a víbora cornuda pode ser encontrada aqui. É a cobra mais perigosa de Portugal. É essa daqui, galera. Mas não mata, não. Só pode matar criança, idoso. Eu. Mas mesmo se tiver com a saúde mesmo debilitada, ela não é tão venenosa assim ao ponto de matar. Como nossas cobras lá do Brasil. Depois tem cobra d'água, tartaruga, que é o cágado. E não dá pra subir aqui não, galera. Eu tava olhando aqui, ó. O nosso percurso é o azul, tá vendo? Tá aqui, ó. Percurso pedestre. Mas tem que ir embora por aqui agora. Entendeu? Natália. Mas tem que ir por aqui agora. Mas vamos por aqui, mano. Ver, nós por aqui já viemos daí, né? Vou lá e encontra. E essa estrada reta que nós estávamos ali é só para bicicleta, BTT. É outro percurso. Não, ela falou que é um percurso que é não vale a pena. É, de 8 quilômetros. Pois, mas o nosso nós pegamos de 5 quilômetros. Mas já, pronto. Já tá muito, né? É, já tá muito. Vamos embora andando, Karine. Vê se nós vemos mais bicho para lá. Os animais não tem. Ali na frente nós vamos encontrar o sapo. Vamos ver, né? É. Ali na frente nós vamos encontrar aqueles bichos ali, Karine. Nós encontramos o sapo. Eu vou te pegar você no colo mais um pouquinho, Karine. Sim. Nossa, olha o tamanho desse aí, dessa árvore aqui. É árvore de... como é que é o nome? Pode fazer rolha. É aí que pode botar a cobra, cuidado, cara. Calma, não tem cobra não. Nossa, velho. Não tem animal não. Mas aí como eu tava falando, galera, ó, é assim, eu vou ser sincero pra vocês. E vocês sabem que eu sou sempre sincero, quando eu gosto, não gosto. Da outra vez eu elogiei muito lá o lugarzinho que nós fomos lá, tivemos no mini museu lá, mano, muito top lá, de graça ainda. Mas é que, mano, pra você andar, se fosse de graça, tudo bem, não tenho por que reclamar se fosse de graça. Mas, meu, quando você paga 5 euros pra vir no local e não tem nada, eles deixaram ali tudo fechado, velho, as coisas lá. E eu achei isso muito mal, entende? Tinha que estar aberto as pessoas verem os museus tudo, só tem um museu lá aberto. E as outras casas tudo fechadas? Como é assim? Você paga 5 euros pra ver e não tem nada pra ver? É muito mal isso, entendeu? Se tiver alguém de Mafra assistindo aí, ó, Mafra. Vamos melhorar esse bagulho aí, né? Não. As pessoas pagam pra ver, né? Dinheiro não cai do céu não, filho. Pelo menos eu acho que não. Sim. Ah, e aí dá pra botar uma santa aí, fazer tipo uma capelinha, né? Parece o pão que nós fizemos, né, Natália? O pão rosa. Ninguém assiste lá do canal. Tá tudo fechado, galera. Tem uns casarão aqui antigos, mano. Ah, isso é alojamento? Vocês dormem aqui, será? Isso é alojamento local. É. Será que as pessoas ficam aqui hospedadas? Olha que da hora aqui, velho.
descer pro verão. Não, nem. Isso é só pra quando a água da chuva correr. Mas é isso. Estamos voltando já, galera. Ó, museu ali de novo que nós fomos. Ah, não, ali, ali é só. Ah, não, ali é, eu já vi ali. Ali em cima é coisa pros funcionários. Veja o que tem dentro da. Cadê? Nossa, tá cheio de bicho aqui dentro. Cheio de lixo, papel. Tá oca. Costuma ter cobra. Ó, tem um parque das merendas ali, mas nem no parque pode ir. Ah, deve ser que é portão ali que ela falou. Tá fechado, né? Se tivesse aberto, a gente podia entrar, mas tivesse fechado. Ó, tem um parquezinho de merenda ali, galera. Por exemplo, você traz comida, quer lanchar. Mas eu vou mostrar pra vocês aqui. Tá fechado, até o parque, velho. É, isso é sacanagem, pô. É, é o que eu falo. A moça deveria ter avisado então, que hoje não abria nada, né? Tá trancado mesmo, olha aqui, mano. Cadeado aqui. É, mas é esse portão que ela falou. Chega lá no final, se estiver aberto, vocês podem entrar. Se não tiver, é isso. Pronto, é isso. Vamos voltar agora mesmo caminhozinho. Vamos ver se a gente vê mais algum bicho por aí. Se não ver, a gente já se encontra no carro. Aí gravo eu. É. Ali, galera. O único que nós vimos é já cá na saída, perto dos carros. Cabrito! Não é cabrito, não. Isso é um... acho que sei lá. O que, que é você, amigo? Foi esse o bicho. Total. Ele tem um chifre peludo, né? A mulher dele foi chifre nele com pelo ainda, né? Foi isso com classe, né? Qualquer chifre não, filho. Qualquer um tem um chifre desse tamanho.